Vamos acionar o Divino Rufino aqui ao vivo no Balanço Geral. Um homem foi flagrado por câmeras de segurança furtando uma fábrica de vasos. Onde foi isso, Divino? Ô Luares, setor Santa Genoveva. Vou até sair do rumo para o Samuel Almeida mostrar para vocês. Samuel Dias, né? Samuel Dias mostrar para vocês, ó. Esse aqui é uma fábrica, Luares, de vasos, de fontes, artigos, peças decorativas para jardim. O sujeito veio aqui no último domingo, eram as 4h30 da tarde. O Alderico, que é o proprietário, não estava aqui. Mas tinha gente ali no fundo, ó, porque ele aluga ali a parte de trás para o pessoal construir churrasqueiras. A gente está vendo ali também, ó. Tinha gente aí, só que o sujeito entrou, ó, de mansinho, foi pisando devagarinho, passou a mão numa roçadeira, numa furadeira e também numa trena, prejuízo de R$3.000. O Alderico chegou depois em casa, no outro dia veio trabalhar aqui e aí ele notou, né, que estava faltando a furadeira. Foi ver, estava faltando também a trena, foi ver, estava faltando também a roçadeira, prejuízo de R$3.000. Alderico, que situação, hein? Registrou isso na polícia? Registrou, né? Boa tarde. Fiz a ocorrência, fiz isso tudo na delegacia. Aí, como a câmera minha só focou aqui dentro de casa, dentro da área aqui, então aí eu pedi os colegas ali para ceder a imagem, aí pegaram eles passando na frente das lojas deles, né? Então, por aí, eu não estou sabendo, assim, como que é o jeito deles, vi pouca o rosto dele, né? E eu gostaria que alguém soubesse quem é ele, se conhecesse ele e me informar, né, pra TV, pra gente, né? O Alderico, ele entrou na maior tranquilidade e pelo que mostra o circuito de segurança dos vizinhos aí, saiu também tranquilão. Saiu de boa aí da bicicleta dele aí, levando a roçadeira, de boa. A sorte é que esses artigos aqui, que nem uma fonte daquela ali, é muito pesada, porque é um negócio que custa dinheiro. Se fosse levinho, tinha levado também. É verdade, então tinha levado tudo. Tá tranquilo demais, viu? Estamos mostrando aí no vídeo o circuito de segurança. A imagem não tá muito clara, mas dá para ver mais ou menos. Parece que é um senhor ali de uns 50 anos, Alderico. Mais ou menos, 50 anos. E não é a primeira vez, né? Não. Já foi furtado aqui outras vezes. Furtaram umas duas vezes, com essa terceira vez. Ô, Loares, o Alderico tava contando também com a dona Neuza, que é a esposa dele, está escondida ali, que ela está envergonhada. Mas estava contando que tem muitos usuários de droga aqui na região. Muitos moradores em situação de rua ficam perambulando por aqui, observando, e aí quando eles veem a oportunidade, Alderico? Entra aí. Entra com a gente aqui dentro. Difícil, né? Tá tendo policiamento, vocês falaram que tem viatura que passa aqui, mas a questão dos moradores em situação de rua é muito complexa. É. Mas a viatura passa aí, eles entram aqui dentro, as viaturas acham que é dono, né, e passa de boa. Entrou com tanta naturalidade que você acha que trabalha aqui, que mora aqui? É, aí eles passam direto, né. Então a gente fica assim, difícil de entender as coisas, né. Alderico, aqui agora? Agora vai dar uma reforçada nas câmeras de segurança, vai arrumar um cachorrão, o que você vai fazer aqui? Vou arrumar uns cachorros aí, vou pôr umas câmeras lá na frente lá. E quem tiver informação, tá passando o vídeo aí, quem tiver informação, ou às vezes alguém vai comprar uma roçadeira, vai comprar, né, uma furadeira, ficar atento ali, quais são as características, né? Às vezes a pessoa vai comprar, opa, tá muito barato, valor abaixo do mercado, tem que desconfiar, ué. É, ela é uma roçadeira 160, steel, né? E é pra mim roçar a minha área aqui, né? Agora o capim tá crescendo aí. Agora vai ter que ser no braço, na enxada, hein? Ou então comprar outro, né? Porque... Tá aí, Oloares. Obrigado, viu, Alderico? Tá aí o desabafo do Alderico. Ele tá rindo porque, né, é melhor do que chorar, né? Mas prejuízo de R$3.000, Oloares. É, e a grande questão, Divina, é que certamente esse camarada vai vender isso para alguém. Tem um receptador, tem alguém que vai pegar esse material, tem alguém repassando. Dá uma olhada aí nas páginas da internet, né, que vendem esses produtos usados. Essas páginas, aliás, é uma vitrine tanto, né, para vender produtos furtados ou roubados. Obrigado, viu, Divina? Obrigado pela informação.